Não vem agora não. Agora não vem. Já tá nos blocos. Já tá preso, já tá. Já tá lá e vem. Ai, nenê, deixa eu ficar. Não, e aí, ratão, fica agachadinho. Ai, meu Deus. É, filho, bota a batata no meio. É, galera. Não, ratão. Ei, gatinho, bota um pouco que foi alto. Vem ou não vem? Vem não. É, vai reabrir, ó. É, vai reabrir, ó. É, vai longe, mano. Ô, égua ruim do cama. Carniça mesmo, mano.